Aí, pessoal, agora ele tá indo arrancar. Parou um pouquinho para refrigerar um pouco a máquina, jogando bastante areia, agarrando por causa da graxa nos trilhos. E o trem tá com a lotação máxima. No final do vídeo, deixem seu like. Quem ainda não se inscreveu, se inscreva lá no canal. Meu muito obrigado e até a próxima.